Sushi na Casa Delivery. A culinária japonesa em sua casa. Sushis primorosamente elaborados e autêntica cozinha tradicional japonesa feita a partir dos melhores ingredientes. Sushi na Casa confecciona e elabora um cardápio exclusivo para sua confraternização ou eventos. Aberto de segunda a sábado, das 18h30 às 23h. Faça seu pedido pelo telefone 4141-3080 ou através do valerestaurantes.com.br. Sushi na Casa Delivery, a culinária japonesa em sua casa.